começando mais um vídeo no canal, sejam bem-vindos. Hoje a gente tá fazendo uma viagem, a gente aproveitou o final de semana pra vir espairecer um pouquinho, descansar. A gente tá em São Bento do Sapucaí e aqui é lindo demais. Eu vou fazer um tour pela casa que a gente tá, a paisagem, tudo que a gente for fazer eu vou ir gravando pra vocês. Olha essa vista que tem da sala. O Gabriel tá ali com a Amora pegando as coisinhas dela. Dá oi. Oi. Muito bonita aqui a vista. Vou gravar o tour pra vocês agora da casa, antes que comece a ficar bagunçado. Mas é lindo demais aqui, gente. Aqui tem 2 chalés. Eu acredito que esse chalé seja maior que o nosso, pelo que eu vi nas fotos. E tem um gramado enorme aqui, que é ótimo pra quem tem cachorro, né? Pra poder ficar brincando. E a vista também é surreal, é linda demais. Imagina acordar aqui com essa vista, que delícia. E, se eu não me engano, a vista é para Pedra do Baú. O chalé que a gente tá é esse aqui. E ele é bem pequenininho, mas é bem equipado, tem bastante coisa. Para subir no chalé tem essa escadinha aqui, que eu vou subir agora para mostrar para vocês a casa. Aqui na entrada tem esse tapetinho escrito bem-vindo. E aqui tem o deck, onde tem 2 cadeiras, uma mesa para poder comer aqui fora. Também tem 2 redes. E a vista daqui de cima é ainda mais linda. Essa é a vista do chalé. Já tá meio bagunçada, né? Que a gente colocou as nossas coisas. Mas tem a lareira aqui. Aqui a gente já colocou as nossas coisas, nossas malas, coisas da Amora. Tem esse sofá. E a decoração é bem rústica, bem bonitinho. Aqui também tem uma mesa pra gente poder comer. E quando a gente chegou já estava assim, com os pratos, mesa posta. Eu achei muito fofo. E aí você tá aqui tomando café da manhã, almoçando, jantando. E a vista é essa. Coisa mais linda. Aqui tem a parte da cozinha, que é bem completa. Tem frigobar, forninho, micro-ondas. Tem também utensílios para cozinhar, tem panelinha de fundir, tem sanduicheira. Bem completinho mesmo. E aqui tem o cooktop, tem panela também. É muito fofo. E aí tem mais equipamentos aqui também, nesse armário, para poder cozinhar. Esse é o banheiro. Bem bonitinho também, super arrumadinho, limpinho. Tem um espelho aqui. E a vista do banheiro também é para as montanhas. Ela também já deixou aqui pra gente sabonete líquido, chuveiro. E é bem bonitinho, super arrumadinho. Também deixou papel higiênico, sabonete líquido também da Nativa Spa, toalhinha, e eles também fornecem roupa de cama. Que já é a parte do quarto, que também tava super arrumadinho. Já tem uma baguncinha que são as nossas coisas. A cama de casal bem grande, é super fofinha também, gostosa. É bem confortável. Ela também já deixou pra gente cobertor, toalha, travesseiro. Ela deixou assim bem organizadinho mesmo e preparado pra receber a gente. Tem a TV, que também é smart, então já tem YouTube, tem Netflix, dá pra assistir filme, dá pra assistir vídeo. Também tem ventilador, tem essa poltrona aqui. E tem também esse espelho aqui, que pega parte do corpo. Na verdade, pega o corpo inteiro, né? Eu tô de chinelo já, pra ficar bem confortável. E é bem iluminado aqui, tem essa janela também, com essas cortinas, que também dá pra vista das montanhas. E é muito lindo e muito calmo aqui. Eu tô arrumada assim, porque a gente ia numa vinícola, que as pessoas iam bem arrumado, pelo que eu vi nas fotos. Então, eu já tinha colocado a roupa, mas não deu tempo. A gente remarcou pra amanhã, então a gente vai tentar ir amanhã, antes de ir embora. E aí, eu vou guardar esse lookinho pra amanhã, né? Vou colocar outra roupa pra mim poder usar ela amanhã. A gente alugou esse chalé pelo Airbnb de última hora. A gente decidiu vir pra cá e a gente começou a procurar chalé em São Bento, Santo Antônio, Gonçalves. E depois de pesquisar muito, a gente gostou bastante desse. Até agora foi um acerto, porque aqui é muito bonito. É calma, a casa também super limpinha. Tem bastante utensílios também pra gente ficar aqui, então não precisa sair daqui se você não quiser,
porque o espaço é enorme. Uma visão agora de todo o chalé. Quarto, banheiro e aqui a sala integrada já com a cozinha. E a vista maravilhosa do chalé. Troquei de roupa, coloquei esse vestido. E agora a gente vai lá no mercado comprar algumas coisas que a gente deixou pra comprar aqui mesmo. E tá escuro porque a gente fechou a janela. Vim aqui no mercado, que tem um mercado bem grande aqui com bastante coisa pra comprar coisas pro nosso café da manhã e pra jantar também. Eu tô chocada com esse mercado, porque tem de tudo. Tem coisas de casa, tem roupa, tem... É enorme. A gente veio aqui no Belvedere, que é onde dá pra ver todas as montanhas, que é a coisa mais linda. É uma vista, que nem o Gabriel disse, de tirar o fôlego. Dá pra escutar o canto dos pássaros. É um lugar bem tranquilo. E aqui fica a 2,5 km do nosso chalé. E é uma estrada que tem bastante curvas, mas vale a pena a visita aqui, porque é muito lindo. É muito bonito aqui e bem tranquilo, bem calmo, é um lugar assim de paz mesmo. A gente foi no mercado agora, comprou um vinho, tava barato, um ravioli de carne, Tá fazendo janta. um suquinho, morango para fazer fondue, 2 suquinhos. Um molho de cebola e alho já pronto, 3 cervejas. Coquinha zero. Pão de queijo também pra gente fazer amanhã no café da manhã. Esse frigobar até que cabe bastante coisa. Deu pra colocar os vinhos, as cervejas, as bebidas. Tudo que era refrigerado ali, coloquei o pão de queijo. E também tem essa parte aqui, que coloquei a coca. Começamos a preparar nossa janta e tem aqui água fervendo e também molho de tomate. E aí a gente vai fazer um... É ravioli isso, né? Um ravioli de carne. A gente comprou esse molho de tomate já de cebola e alho, que aí não precisava cortar, nem comprar alho, cebola, tempero, essas coisas, porque já vem temperado. Estamos ouvindo também Jack Johnson. Nosso ravioli ficou pronto. E aí a gente colocou também por cima mussarela fresca já ralada.
Hoje é domingo e a gente acordou cedo pra ver o nascer do sol. E aí eu já aproveitei também pra tomar banho e lavar meu cabelo. E agora eu tô fazendo aqui o meu skincare. Fiz o skincare de sempre, passei a vitamina C da The Ordinary. Em seguida, passei o hidratante da Cetaphil, que ele tem uma ótima hidratação. E passei protetor solar da Bioré. Esse aqui é um novo, não é o que eu uso sempre. O que eu uso sempre é o Milk. Só que como acabou, eu tô usando esse. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu trouxe na minha necessaire de cosméticos. Eu trouxe o meu desodorante Secret, que não pode faltar. Também trouxe máscara facial, mas a gente não usou, não deu tempo de usar. Trouxe também sabonete líquido Dove, mas a gente acabou nem usando porque já tinha aqui, ela deixou pronto pra gente. Trouxe meu olhinho. E trouxe as coisas de skincare, né? Trouxe a niacinamida da The Ordinary, protetor solar, hidratante, vitamina C. E também trouxe água micelar e algodão pra tirar a maquiagem. Vou fazer uma maquiagem agora bem básica, porque acho que a gente vai almoçar em uma outra cidade. Então, vou me arrumar aqui bem rapidinho. Eu trouxe basicamente a maquiagem que eu uso pra ir trabalhar. Não sei se tá escuro aqui, mas eu acho que não. Daqui a pouco a gente vai fazer o café, que ela deixou os grãos pra moer. E aí a gente vai moer e fazer um cafezinho pra gente tomar. Também tinha comprado já pão de queijo lá no mercado, mas também tem uma opção aqui bem perto, 150 metros do chalé, pra tomar café da manhã. Ou também pedir pra eles entregarem aqui no chalé. Gente, vê se eu posso com isso. Tem alguém sentada já esperando o café da manhã. Colocamos o nosso café da manhã aqui fora pra gente tomar, olhando essa vista. E aí a gente fez pão de queijo, cafezinho e de frutinha morango. Estamos já começando a arrumar as nossas coisas para ir embora. O nosso check-out é 11. Agora já são quase 10 horas. Mas a gente vai aproveitar para conhecer a cidade. Acho que a gente vai para Gonçalves também, que já é de Minas Gerais e é aqui do ladinho. Então acho que a gente já vai aproveitar para ir lá conhecer. Viemos aqui para Gonçalves para conhecer a cidade. Também tem uma cervejaria aqui que a gente tá querendo conhecer. E agora a gente tá aqui na Senhora das Especiarias, que é um empório, assim, né, que tem bastante coisas naturais, tem molhinhos, bastante coisa diferente. E aí a gente vai vir aqui pra conhecer. Não sei o que aconteceu, mas o meu óculos deu uma entortada aqui.
compramos lá as geleias. Compramos também para dar de presente para os pais do Gabriel e para minha mãe. E agora a gente veio conhecer aqui uma cervejaria artesanal. E aí, o que você achou da cerveja? Eu peguei uma cerveja diferente, mas não gostei muito porque eu não sou da cerveja, mas eu achei essa muito diferente. Mas aquela ali é boa. Estamos andando aqui nas ruas de Gonçalves para conhecer as lojinhas que tem por aqui. Oi, gente, hoje é segunda-feira, dia 18. Ontem a gente chegou em casa, pedimos uma pizza, minha mãe veio aqui em casa também. E aí a gente comeu a pizza e depois já foi dormir. Como a gente tava cansado, a gente nem gravou mais nada. Eu vou mostrar pra vocês agora tudo que a gente comprou lá em Gonçalves. A gente foi pra um chalé em São Bento do Sapucaí. Mas no último dia, no domingo, a gente foi pra Gonçalves pra conhecer a cidade. Então acabamos almoçando lá e comprando algumas coisas. Na cervejaria Três Orelhas, a gente comprou uma cerveja, que é a que a gente tomou lá, para trazer para casa. Que é essa aqui, ó, Bastiana. Ela é bem gostosa, bem levinha. Eu que não gosto de cerveja, gostei dela. Compramos esse imã de geladeira de Gonçalves, que a gente quer começar a colecionar. Então, toda vez que a gente for viajar para alguma cidade, trazer um imãzinha da cidade para deixar na nossa geladeira. Também compramos café. Esse café aqui é o da cidade de Gonçalves. Então a gente comprou, ele tem um cheirinho bem gostoso e eu vou experimentar e depois eu conto para vocês. E para dar de presente, a gente comprou essa geleia de maracujá com morango para os pais do Gabriel, lá da Senhora das Especiarias, e para minha mãe a gente comprou uma só de morango. E foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, de acompanhar a nossa viagem. Tô aqui de cara lavada, porque ficamos sem energia aqui hoje, na segunda, e voltou só agora. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal e de deixar o like, que me ajuda bastante. E segue lá no Instagram também, eu vou deixar ele aqui, que lá eu posto tudo em tempo real. Até o próximo vídeo, gente.